Oi, pessoas lindas, tudo bom com vocês? Começando mais um vídeo aqui pro canal. Gente, como vocês viram aí, a gente pintou a casa todos nos vlogs anteriores, né? Então, gente, eu tô começando a arrumar as coisas, né? Ensacolar. Eu não vou colocar em caixa, gente, porque pra colocar em caixa eu teria que ir no mercado pegar. Então, eu vou fazer com o que eu tenho aqui, vou colocar em sacola, em saco plástico. E vou vendo como que fica melhor. Vou colocar algumas coisas aqui em cima da mesa agora. Pra começar a separar, porque algumas coisas eu vou jogar fora, gente. Porque eu vou começar a coisar esse armário aqui. Eu já comecei a sacar roupas, mas eu não vou fazer lá hoje. Eu vou ver aqui no armário que eu vou jogar fora. Tem uns potinhos que eu vou jogar fora aqui. Tem uns que tá sem tampa e tem pote que a gente nem usa. Então eu vou jogar, vou doar, não sei o que eu vou fazer ainda. Mas a bebê tá aqui comigo, ó. No carrinho. E gente, não ligue ali que meu fogão tá daquele jeito, que eu tô lavando. Bom, até o detergente tá aqui em cima e caiu óleo ali nele. Aí eu tô terminando de lavar ele, né? Porque eu sempre começo as coisas e não termino cada bebê, né? Porque ela tá numa fase que ela quer eu o tempo todo, então não consigo fazer nada. Mas aproveitar que ela tá calma, né? Que ela tá quietinha, e vou colocar as coisas aqui, vou separar. Mas antes de começar esse vídeo, eu quero pedir para que você se inscreva aqui embaixo no canal, tá? Deixa muito like, compartilha o vídeo, bora pro vídeo! Eu tô de banho tomado, pontinha pra dormir, né? Maria Luísa tá aqui, gente. Como vocês podem ver, esse saco preto aqui, ó, são as roupas dela que eu já embalei. Todas as roupas dela. Aí agora eu vou começar a arrumar as nossas. Tô arrumando assim, gente, porque eu preciso liberar espaço aqui pro Lucas arrumar o... pro Lucas desmontar o guarda-roupa. Gente, olha que gracinha. O sapatinho eu não sei se é, mas a luvinha é, gente. Que a Maria usou, a Maria Luísa usou na maternidade. Aí essas coisinhas aqui eu vou guardar de recordação. Vou guardar essa daqui e a primeira roupinha, as primeiras roupinhas que ela usou na maternidade. Ali temos um bebê brabo. E eu falo, eu tô brava, mamãe, quero tomar banho. Mamãe tá acabando, meu amor. Mamãe tá acabando. Gente, ó, já separei três sacos aqui, ó. Esse ali que tá faltando completar e aquele. Tem algumas coisas aqui e outras ali. Mas eu vou dar uma pausa, eu vou dar um banho na bebê agora que ela tá ficando brava. E minha rinite começou a atacar, gente. Eu não posso mexer com roupa de jeito nenhum. Tá coçando tudo. Aí, gente, tá coçando... aqui, ó. É a cortina, né, que ela ganhou da minha tia. Que ela é cor de rosa, ó, e branca. Aí eu tô querendo colocar lá na casa. E aqui são os sapatos dela, que ela ganhou. Eu vou embalar tudo. E aqui só tem isso aqui de roupa, ó. E ali as mochilas dela. Então, gente, tô esvaziando as roupas do Lucas agora, ó. Já esvaziei a primeira gaveta. Essa segunda aqui tô acabando de esvaziar, ó. Aí tem essa terceira aqui, que tem só... Eita, tá... Ah, não, que tá refletindo ali. Essa terceira aqui é só as roupas de serviço dele. Aí, gente, isso aqui não tá sujo não, tá, gente? É encardido mesmo. Que como ele mexe com... Ele tem que entrar debaixo do caminhão, essas coisas assim, gente. Encarde e não sai de jeito nenhum. Aí aqui as roupas de serviço. E aqui tem algumas calças dele, ó. Tem bem pouca roupa mesmo ele. Aí eu vou colocar no saco
e vou fazendo o resto das coisas aqui. Gente, vocês não têm noção, não. Olha aí esse quarto. Gente, aqueles travesseiros ali, ó. Eu não gosto muito deles, porque essa fronha aqui não sai. Então não tem como lavar. E eu abri uma vez pra ver. Parece que é feito de fralda, sabe? Eu tinha uns roxinhos, mas eu joguei fora. Aí esses daqui são conjunto de dois edredom que eu tenho. Os dois é conjunto de dois edredom, né? Que eu até uso, que é super gostoso o edredom, mas os travesseiros não dá pra usar. E aí, gente, ó, eles encardem, ó. Só que não tem como lavar, porque esse negócio aqui não sai. E se eu tirar também, os negocinhos que tá aqui dentro, fica tudo largado, né? Aí já separei aqui, ó. Eu deixei esse negocinho aqui, gente, que eu falei que eu ia dar banho na Maria Luísa, eu vou usar, né? Vou dar banhozinho nela. Mas tá assim por enquanto, ó. Toda bagunça. Aí aquelas roupas ali eu vou dobrar. Aí, gente, a parte do Lucas tá vazia já, ó. As gavetas aqui, tudo, ó. Só tem que pegar algumas coisas ali e guardar. A da Maria Luísa, gente, é só cortina. Que eu tava tirando hoje de tarde, né? Essas cortinas aqui pra poder tá vendo. E aquele lá é do berço. Aí eu tava mexendo aqui. E falta essas coisinhas aqui. Gente, guarda-roupas quase vazio. Falta tirar algumas coisas, né? Poucas coisas. Na minha parte, gente, ó. Tá tudo vazio já. Aí falta só sapatos, a bolsa e os cintos. Nessa parte aqui, gente, falta os perfumes, algumas cobertas que estão ali em cima, né, travesseiros, e falta as roupas íntimas, tá vendo? Mas essas daqui, gente, eu acho que eu vou levar em gavetas mesmo, porque como é pertinho, né, aí, ó. Gente, se eu falar pra vocês que essa e essa são minhas. E aquela lá é do Lucas. É verdade, gente. É que eu ponho tudo separadinho. Ó. Aqui são sutiã. Aqui é calcinha. Aqui é meia. E lá, como o Lucas tem pouquinho, gente, é cueca e meia. Tudo junto, né? Que homem tem menos coisa que mulher. E aqui, gente, eu separo, ó. Aqui estão meus brincos. Ai, tô fazendo um tour. Se vocês quiserem um tour pelo meu guarda-roupa, qualquer dia eu faço, gente. Eu só tô mostrando um pouquinho aqui. Coloco os brincos, tá vendo? Então, eu vou fazer um tour, então, gente. Vocês vão ficar curiosos pra ver o que que eu coloco aqui, ó. Mas já dei, mostrei uma partezinha, né? Aqui estão todos os meus brincos, ó. Tem até uma moeda aqui, duas. Tá vendo? Aí é todo repartidinho assim, essa gaveta, gente. Se vocês quiserem, gente, então deixa aqui, hashtag tour pelo guarda-roupa, que eu faço o tour pelo meu guarda-roupa, mas só quando ele estiver arrumado, né, depois da mudança, quando eu arrumar tudo bonitinho. Normalmente eu vou arrumar do jeito que ele estava aqui mesmo, só vou acrescentar algumas outras coisas que estão nos outros guarda-roupa, mas aí eu mostro pra vocês como que vai ficar tudo bonitinho, né? E esse é meu guarda-roupa, gente, ai que lindo. Gente, eu amo esse guarda-roupa, eu amo essa cor aqui, ó. Ele é um marrom, né? Muita gente prefere branquinho. E eu gosto também que ele é de porta assim, ó. Que ele não é de porta de correr, né? Eu já tive guarda-roupa de porta de correr, guarda-roupa claro. Mas o que eu... De todos, o meu preferido foi esse.